sol, o seu Pedroza, enfrentando a chuva, para enfrentar o golpinho da direita, para enfrentar Eduardo Manga, para enfrentar a Rede Globo de Televisão, que é a principal articuladora do golpe, da Rede Nada de Tempo, da Rede Maracanã. Da unidade dos movimentos populares e sindicais, os não acampados do golpe. Não vai ter golpe, vai ter luta, e vai ter muita luta. Se só quer ousar subir a rampa do palácio, nós pararemos esse país. As centrais sindicais pararão esse país, e esse governo será inviabilizado pela classe trabalhadora, que não vai admitir nenhuma retirada de direitos. Não vai ter golpe, vai ter luta, seguiremos em marcha para encontrar a diversidade de povo pernambucano na festa das lavadeiras, no Mato Grosso. Boa luta a todos, e a gente se encontra acampados no verde a partir de amanhã de novo. É isso! Vamos!